Imagine só comprar um guarda-roupas e a loja entregar somente a metade do produto? Foi o que aconteceu com o seu Everson, um caso de desrespeito ao consumidor. Acompanhe essa história no quadro Seus Direitos de hoje. Seu Everson esperava passar o Natal com guarda-roupa novo, mas não imaginava a dor de cabeça que teria de enfrentar. No dia 27 de novembro, ele comprou o produto à vista no valor de R$ 1.562. Segundo ele, a loja deu prazo de 5 dias para entregar o guarda-roupa, que chegou no prazo, mas faltando peças. Enquanto as peças do guarda-roupa estão assim à espera para ser montadas, a família teve que improvisar um local para guardar as peças. Aqui no sofá, ali vocês podem perceber também que tem muito calçado e o espaço fica assim tomado pelas peças. Não dá nem mesmo para assistir televisão. Ficava todo dia com esse problema na minha cabeça. Chegava em casa, essa bagunça aqui no sofá, no chão. Eu ia na loja, reclamava na loja. Não, amanhã te entrega amanhã. Te entrega amanhã, tá dentro do caminhão. E nada. Decepcionado com a loja e sem ter um local para guardar as roupas, ficou a dúvida aonde e a quem recorrer. Vai na delegacia do consumidor, eles vão resolver o seu problema. Aí eu fui procurar. E agora estou esperando eles entregarem esse guarda-roupa, né? Com uma pilha de papéis na mão, ele já recorreu ao PROCON, Delegacia do Consumidor, e se prepara para buscar o juizado de pequenas causas. Seria necessário tanta ajuda? A situação vivida pelo Sr. Everson pode acontecer com qualquer pessoa, por isso é preciso estar atento aos nossos direitos. Vamos saber agora o que deve ser feito em casos assim com a superintendente interina do PROCON Goiás, Rosânia Nunes. Oi, Rosânia, tudo bem? Boa tarde. Olá, boa tarde. Boa tarde a todos os ouvintes. Rosânia, casos como esse são comuns no PROCON? Sim, no ano de 2013, o PROCON Goiás chegou a registrar 2.231 atendimentos referentes à não entrega de produto ou à entrega fora do prazo. Então, é muito grande, né? Mais de 2 mil casos em um ano apenas. Sim, exatamente. Nós registramos 1.096 casos referentes à loja física e 1.016 casos em relação a compras efetuadas pela internet. Qual que é a justificativa das empresas, né? O que elas alegam? Bom, as compras feitas pela internet, as empresas alegam problemas em relação a correios e também problemas em relação a transportadoras que não conseguem cumprir o prazo combinado. Já as lojas físicas normalmente vendem mais produtos do que tem em estoque e não conseguem cumprir o prazo determinado. Então tem isso também nessas... Sim, exatamente. Vendem muito mais? Vendem muito mais do que a quantidade de produtos que ela contém no estoque e posteriormente também dificuldades em relação à montagem desses produtos. Quando chegam a entregar o produto no prazo certo, a montagem também demora um pouco mais. E o caso do Sr. Everson foi, entregou a metade, né? O que que faz naquele momento? Melhor deixar quietinho lá aquela parte, correr atrás dos direitos? Sim, exatamente. O PROCON Goiás orienta os consumidores que no momento de receber o produto, que fiquem bastante atentos, verifiquem se a embalagem está lacrada, no caso de móveis, se realmente é aquele móvel que foi adquirido, a medida, o tipo de madeira, e se tiver algum vício, se tiver estragado, se tiver faltando alguma peça, recuse a entrega, faça essa comunicação por escrito e solicite que seja entregue o produto da forma como foi adquirido. Caso contrário, o consumidor tem direito de cancelar a compra sem nenhum ônus. Rosana, então seria melhor, no caso do Sr. Everson, ele devolver a parte que eles entregaram, nem aceitar aquilo ali que eles levaram? Sim, exatamente. O ideal seria que ele recusasse a compra e solicitasse que posteriormente fosse entregue o produto idêntico àquele que foi adquirido. No caso, ele pegou a metade do guarda-roupa, né? E aí, sim, agora ele vai ter que aguardar a empresa fornecer o restante e efetuar a montagem para ele. O que que deve ser feito? Os caminhos que ele está percorrendo? Bom, quando nós orientamos que façam o registro no PROCON Goiás, nós entramos em contato com a empresa por telefone, por e-mail e solicitamos a entrega imediata do produto. Caso contrário, nós solicitamos o cancelamento da compra. Isso tem demorado um pouco? Porque, assim, às vezes a gente fala, ah, mas parece que a gente liga e não...
Não resolve logo. Bom, o Procon Goiás alcança um índice de 90% de resolutibilidade desses casos. Ou seja, nós conseguimos resolver 90% desses casos imediatamente. Agora, depende também das empresas terem ou não um produto idêntico àquele para entrega e montagem. De qualquer forma, o Procon fica acompanhando o processo? Sim, nós acompanhamos o processo e caso não seja resolvido, né, nós instauramos um processo administrativo e aplicamos uma multa a essas empresas infratoras às regras do CDC. E a multa é variável? Sim, essa multa ela varia de R$ 424 a R$ 6.500. E como é que estão, Rosane, as empresas em relação a isso? Porque a gente sabe que os direitos dos consumidores são muitos e as empresas ainda estão em um número desse, né? Mais de 2 mil casos em um ano. As empresas Sim, exatamente. Estão... Nós temos dialogado bastante com as empresas, sempre tentando resolver esses problemas, né? Mas tem coisas que fogem um pouco à esfera do PROCON em relação à entrega desses produtos. Mas nós estamos sempre exigindo o cumprimento da oferta, aquilo que foi combinado com o consumidor. No estado de Goiás, não há lei regulamentando. No estado de São Paulo, por exemplo, existe uma lei estadual que regulamenta que o produto deve ser entregue num prazo de 5 dias... e a montagem num prazo de até 3 dias. Em Goiás, nós ainda não temos lei regulamentando a questão, mas aquilo que foi ofertado para o consumidor no momento da compra deve ser cumprido. Caso contrário, caracteriza descumprimento da oferta e gera, inclusive, direito de indenização no Poder Judiciário. Que bom, então. O consumidor tem os direitos resguardados. Obrigada, Sim. Rosânia. Muito Procon obrigada. O Goiás agradece, se coloca à disposição e qualquer denúncia pode ser feita através do nosso Disque Denúncia, o telefone 151, ou pode ser registrada as reclamações também na sede do Procon Goiás ou em qualquer um dos nossos postos de atendimento nos VaptVupts de Goiânia.